chegando com mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é mais um daqueles vídeos, né, daquela série de mostrando a minha coleção. Fiz uma votação na comunidade perguntando qual o próximo conjunto de vídeos que vocês queriam ver, se era The Body Shop, eram perfumes da The Body Shop, perfumes importados, e teve um outro lá que eu não lembro. Perfumes importados ganhou. Então hoje vou mostrar pra vocês a primeira parte com perfumes mais caros, perfumes que dão um pouco mais de trabalho de comprar e tal, que custam uma graninha a mais aí. Então, se você quer conferir quais são esses perfumes que fazem parte do meu dote, cola aqui, assiste esse vídeo, dê seu joinha, não esquece de compartilhar nas suas redes sociais, porque ajuda a trazer mais pessoas legais pra cá. E agora vambora lá conferir quais são esses meus perfumes dote, bora! Eu acho que eu tenho que começar esse vídeo com o ícone deste canal e do tema dote, que é nada mais nada menos do que Burberry Baby Tote. Esse é um perfume muito interessante, porque eu comprei esse daqui numa promoção assim de bota fora. Esse aqui é um tester, então ele foi muito mais barato do que seria o perfume mesmo, e por já tá sendo bota fora na promoção, tava mais barato ainda. Mas o preço atual desse perfume não é lá muito convidativo, mas é um daqueles que, se você achar com um preço entre 150 e 250, vale sim a pena você conhecer, porque ele é muito gostoso. É um aromático gourmand, ele tem verbena, flor de laranjeira, jasmim, muguet, ciclamê, lírio do vale, tem leite, tem baunilha. Então você já pensa num perfume assim que ele é extremamente confortável, gostoso e aveludado, sabe? É um dos que eu mais gosto, que eu tenho um carinho super grande por ele, mas não perco a piada, né? Perco o amigo, mas não perco a piada, e sempre ironizo bastante. Outro que eu tenho por aqui, que eu gosto também bastante, é o CK One Summer 2018. Perfume, assim, bem fresco, mas ao mesmo tempo que ele é fresco, ele é bem limpo e marcante. Gosto bastante dele. Sempre pergunto, ah, Lali, vale a pena investir nessas versões de verão, né? Nessas versões limitadas? Eu acho que sim. Se você gosta da versão tradicional e você gosta de viver experiências, catalogar cheiros e tal, e conhecer coisas novas, dependendo do preço que você achar, eu acho que sim, é uma boa você ter por aí, você conhecer e catalogar na sua mente. Esse aqui mesmo eu comprei por um preço bem legal, então pra mim valeu muito. E como eu não tenho poucos perfumes, né, ele vai durar bastante tempo. Outro que eu gosto muito é o Versace Blue Jeans. Esse daqui é um perfume masculino, mas apesar de ser dito como um perfume masculino, eu acho ele super compartilhável. Inclusive, vocês me contaram que este perfume serviu de inspiração pro já falecido Ops Azul de Boticário. Quem lembra? Pois bem, Blue Jeans serviu de inspiração pra ele. É um perfume com lavanda, então uma lavanda bem gostosa, bem diferente, super marcante. É um daqueles perfumes que duram o dia todo, então eu gosto bastante. Quando eu uso, não preciso dar muitas borrifadas, porque já vou ficar perfumada e ele vai me acompanhar por um bom tempo. Inclusive, até tô devendo usar, porque tem um tempo que eu não uso ele. Também tenho e gosto muito do La Petite Robe Noire, My Petal Dress, né? Esse perfume, ele é super interessante, porque não é um Eau de Parfum, nem um Eau de Toilette, é um Eau My Fresh, né? Seria como se, como se fosse uma Del Colônia, a concentração dele. Porém, entretanto, todavia, e mais outras preposições ou proposições que eu não sei, né, por ter essa aula, ele dura bastante na pele. Pensa num perfume que fixa, que gruda e projeta bem, eis esse daqui. Ele tem uma qualidade, assim, muito boa, que comprova que às vezes vale mais, sim, você pagar pela marca, né, por uma marca um pouco mais cara, que tem um conceito ali de perfumaria envolvido, como é o caso da Guerlain, marca que é, né, dona desse perfume, dessa linha. Gosto bastante dele, é um daqueles coringas que acompanham bem tanto no verão quanto em dias mais frescos, porque ele consegue passear bem. Então vale super a pena conhecer, assim, o La Petite Robe Noire ou My Petal Dress. É porque ele tem um nome tão grande que eu sempre me confundo, tá? Um super querido da coleção da Givenchy é o Dahlia Noir,
Eau de Toilette. Esse perfume já saiu de linha. Foi o meu primeiro perfume importado de marca grande, assim, que eu comprei com meu próprio dinheiro, assim. Foi um perfume maravilhoso. Comprei na Black Friday que ele tava saindo de linha. E deixo a dica pra vocês. Black Friday é uma ótima oportunidade para você comprar algum perfume dessas marcas mais caras, né? Marcas de luxo. É, porque geralmente as promoções são muito boas. Por exemplo, eu paguei nesse perfume R$ 144. Eu não esqueço jamais. Porque foi a primeira vez que eu paguei tanto por um perfume e por um perfume de uma marca de luxo. Então eu tenho um carinho muito grande por ele. Já saiu de linha, mas gosto muito. É aquele perfume também coringa, delicado, floral, assim, jovem, alegre, educado. Muito bom aí para aquelas situações em que você está em dúvida de qual perfume usar, tá? Outro que eu também tenho um super respeito e consideração é o perfume dos 50 Tons de Cinza, né? O perfume do Quarto Vermelho da Dior, CH Privé. E esse perfume era minha, assim, ele tem couro. Eu não sou das pessoas a que mais gosta da nota de couro, já contei isso pra vocês diversas vezes. Mas eu gosto do couro dele. Não para todos os dias, ocasiões bem pontuais e para dias em que eu tô, assim, bem arteira. Não acho que seja o perfume mais sensual e mais carnal de todos os tempos, mas acho que ele tem, sim, uma coisa ali que é interessante, tá? Gosto, mas não uso tanto. E acho legal. Não tenho muita coisa para acrescentar sobre ele, não. Mas já tenho muita coisa para acrescentar sobre este perfume aqui, que é Valentina, de Valentinas. Daqui é uma versão tester do Eau de Parfum. Comprei este ano também, graças a Isa, ela me mandou um decante dele e do outro que eu vou mostrar daqui a pouco. E aí eu gostei bastante, acabei comprando. Acho que é um daqueles também, para quem gosta de perfumes. Com uma vibe delicada, mas ao mesmo tempo com uma pegada levemente vintage, porque ele tem um fundo atalcado, então pode ser um perfume que você não curta usar sempre, porque ele pode sim abafar em determinadas ocasiões. Mas assim, perfume maravilhoso, que se você tiver a oportunidade de encontrar no tester ou na promoção, vale super, super, super a pena. Outro que eu conheci também graças à Isa, e vocês já devem estar esperando aparecer por aqui. É o Burberry Brit Hidden, que eu digo que se a Prada fosse ousar fazer um infusion de lavanda, seria o cheiro desse perfume. Porque ele é maravilhoso, sabe? Lavanda com um pouco de íris ali, um fundinho meio atalcado. Te remete super ao clima de Londres, então você consegue sentir uma áurea chique, mas ao mesmo tempo meio chuvosa, assim. Nossa, esse perfume é uma delícia. Eu gosto muito dele. Ele faz me pensar também na minha mãe, acreditem. Não sei por quê, mas ele faz pensar na minha mãe. E eu acho que é porque ele lembra muito, como eu já disse, Prada Infusion de Íris, que minha mãe também gosta bastante. Eu tenho esse Prada grandão, que eu ainda não comecei a usar, porque eu me dei de presente de aniversário. E tem um Prada menorzinho que eu vou mostrar ali também. Gosto muito. Se você me perguntar, Lali, qual perfume você tem que você passaria a vida toda só usando ele de manhã, meia e de noite? Com certeza seria esse daqui, Prada Infusion de Íris, seguido por Burberry Brit Hidden, que eu também adoro, porque tem lavanda e tem fundinho atalcado. Gosto muito dele e sempre que eu posso, tô usando, porque eu acho ele assim tão perfeito, sabe? Maravilhoso. Aí, o próximo que eu vou mostrar pra vocês é um que eu já contei, que é Ame ou Odeie Total. Eu amo. Sabe? Também conheci por causa de uma amostra que eu comprei. Foi quando eu comprei o Burberry Baby Touch, que eles mandou uma amostra pra mim. Cris da SOS Perfumes Importados. E aí no dia que eu tava de Boresta, resolvi provar e me apaixonei por Angel Demon, da Givenchy. Esse é um perfume que já foi reformulado e eu acredito que a versão original dele era mais difícil de gostar. Esse daqui já é mais tranquilo de usar, você sente o laranja ali, é um perfume que também tem super personalidade. Assim como o Blue Jeans, ele tem musgo de carvalho, então pode ser um perfume assim meio que te cause uma estranheza, mas nossa, maravilhoso também, poderosão, gosto muito. E é um daqueles que eu tô me concentrando e juntando dinheiro para comprar a versão grande, porque eu gosto muito dele e também super viraria assinatura. Meu segundo perfume mais, assim, meu segundo perfume importado da vida, o segundo perfume que eu gastei dinheiro para comprar é o Prada Candy Lo. Esse daqui é o Lo? Acho que é o Lo. Esse é o Lo.
É um perfume que eu gosto dele. Eu comprei numa vibe, assim, num período em que eu estava muito dos doces. Hoje eu não sou tão dos perfumes doces assim, então eu acabo não usando tanto ele. Mas é um que eu gosto também. Acho que é um perfume que ele é bom pro dia a dia. Dá pra você ir também para situações mais festivas. Mas não é um perfume assim que, tipo, ai meu Deus, faz meu coração bater mais forte, não, sabe? Gosto, mas não amo tanto. É, um que eu gosto e que eu já tenho uma atração assim um pouco maior por ele, né? E eu até esqueci de mostrar antes, é o Marina de Bourbon Classique. Perfume também maravilhoso, super marcante, com uma presença também bem assim, tchan. Gosto muito, mas uso em ocasiões bem pontuais, porque apesar dele não ter cravo, eu sinto cravo aqui nele e às vezes ele me deixa um pouco assim incomodada, sabe? Então, nem sempre eu tô a fim de incomodar só os outros e tô curtindo ele. Então, eu acabo não usando tanto. Também da Marina de Bourbon, eu tenho dois da linha Royal Marina. Um é o Diamond, que eu já contei pra vocês que eu não gosto muito do La Vie Belle, mas eu tenho uma sorte bem interessante de bater e gostar de quase todos os perfumes que são parecidos com ele, como acontece com esse daqui. Ele é doce, vai muito na vibe do LaVie, mas eu acho que tem menos patchouli e menos ares de LaVie, mas é um dos perfumes que mais parecem. Acho ele um perfume bom para quem gosta de doce, porque ele fixa bastante, tem uma projeção assim muito legal. Uso medianamente, assim, sabe? Não uso tanto, mas eu não uso tanto mesmo porque ele é doce. Um que eu uso muito dessa linha da Marina de Bourbon é esse daqui, Turquoise. Por quê? Porque é fresco, gente. E eu moro numa cidade quente, que é quente quase o ano todo. Então, Turquoise acaba sendo, assim, uma escolha mais certeira. É um perfume bem limpo, bem fresco, aquático, assim, gostoso. Você cheira esse perfume, você já sente, assim, uma sensação de banho tomado, sabe? De corpo limpo, pele banho geladinho, assim. Nossa, maravilhoso. Gosto muito dele e é um daqueles companheiros aí de verão da vida, porque sempre salva e não pesa nada no corpo. É um que você consegue usar também em várias, várias, várias situações, tá? O próximo que eu vou mostrar pra vocês é Poison Girl da Dior. Gosto dele, mas assim, né? Eu comprei ele gostando do cheiro dele sem perceber que era porque ele parecia muito com um perfume que eu adoro e que é assim super mais barato do que ele, que é o Black Musk da The Body Shop, que eu amo esse perfume. E o gosto muito do Poison Girl por causa dessa semelhança dele com o Black Musk, que sem querer querendo eu descobri que as notas eram muito parecidas e o cheiro também era. Então aí depois que eu descobri isso eu fiquei meio frustrada e entre usar o Black Musk, que eu já gosto muito, e ele eu acabo usando mais o Black Musk, mas gosto do cheiro dele. É um perfume que ele é doce, mas que não é diferente da versão Eau de Parfum, que acaba não rolando usar em cidades muito quentes, em dias quentes. O Eau de Toilette você acaba usando mais vezes, porque a laranja aqui aparece mais, então ele acaba sendo mais fresco, ele também acaba não sendo tão fechado. Uma delícia, assim, sabe? Gosto muito de sentir esse cheiro e tem uma lenda em torno dos Poison Girls, né? Que diz que eles são meio afrodisíacos e atrativos para os homens, né? Muitas pessoas compraram esse perfume em 2017 por causa disso, acreditem. Como eu contei para vocês, eu tenho um infusion pequenininho, né? Que foi o meu primeiro infusion. Usei muito e poupei também muito. Gosto muito dele. Hoje ele tá ainda aqui assim meio que para terminar, mas também para aqueles momentos de viagem de levar, porque essa embalagenzinha de 30 é super viável, super fácil de você encaixar nos cantos, então gosto bastante. Eu gosto muito de comprar perfume de 30 ml, porque além de ser barato, é fácil de você levar. Para quem tem muito perfume, é o único jeito de você conseguir acabar muitas vezes. Então, eu acho bem legal. Um que eu comprei também no ano passado, não conhecia a casa, me apaixonei, gostei muito da ideia dele, acabou que virou um outro perfume também de lá, é o Valentino Dona, né? O Dona do Valentino. Esse é um daqueles perfumes que ele tem personalidade própria, sabe? É um perfume que ele comanda você quando você usa. É um daqueles que você pode estar caída, assim, super sem ânimo, totalmente com a autoestima lá embaixo. Ele chega e dá um up do nada, você não, sem perceber, você já se sente mais energizada, mais animada, assim, sabe? Com uma roupa básica e tudo e tal, assim. Então eu gosto bastante dele.
Já fiz resenha aqui no canal comentando justamente sobre esse poder dele de realçar a gente, deixar a nossa autoestima lá em cima. Cheiro bem gostoso. Agora, né, por último, os mais divertidos. Um deles é o Moschino Funny. Eu queria muito esse perfume há bastante tempo, mas Moschino Funny deixou de ser comercializado aqui no Brasil, então acaba sendo um pouco difícil de achar nas lojas regulares. Vocês só encontram em revendedores menores e grupos do Facebook ou indo para o Paraguai. Ou ocasionalmente, quando acontece um milagre na Renner e eles resolvem botar assim para vender, como foi o caso desse daqui, de 30 que eu comprei por um preço bem legal. É um perfume bem gostoso. Ele é muito fofinho, né? A Moschino é a rainha em fazer embalagens assim divertidas, icônicas e até um pouco irônicas. E esse perfume, ele é bem fresco, bem gostoso. Lembra um pouco quando você aplica logo o Light Blue, que eu não sou das pessoas a quem mais gosta do Light Blue, mas logo depois ele evolui, ele muda, se transforma e assim continua se mantendo fresco, mas com algo a mais, sabe? Perfume muito legal. E se você tiver a oportunidade de conhecer, você não vai se arrepender, principalmente porque o verão está chegando, né, minha gente? Então vamos bora já preparar nossos estoques de perfumes frescos. E por fim, o Private Show da Britney Spears. Eu tinha muita curiosidade com esse perfume, por causa dessa maldita nota de leite, de doce de leite que ele tem. E assim, queria muito, muito, muito. Eu ficava sonhando com esse perfume. Até que finalmente ganhei de presente de aniversário, acho que no ano passado. E assim, ele é muito gostoso. É um doce que vai te fazer pensar em outros perfumes doces, vai te fazer pensar em outros perfumes doces. Mas ao mesmo tempo, eu acho ele diferente, sabe? Com a personalidade ali dele, é um perfume gostoso. Infelizmente, dos perfumes da Britney Spears, ele decepciona no quesito fixação. Não é dos perfumes o que mais fixa e projeta, então acaba sendo frustrante por causa disso. Mas tirando esses poréns aí, se você não é do tipo da pessoa que só compra o perfume se for uma bomba, você vai gostar dele, sabe? Eu gosto, acho um bom perfume. No tempo em que eu sinto ele ali na pele, tá tudo ok, tá tudo bem, ele me deixa feliz. É um perfume que quando eu coloco, o sorriso brota, porque a primeira vez que eu usei ele foi no meu aniversário, então adoro esses perfumes assim que me lembram o dia do meu aniversário, porque, né, é o dia do melhor dia do ano. Então, eu gosto bastante dele. E é isso, gente. Esses são os meus perfumes importados de marcas mais famosas, mais caras, marcas de luxo, perfumes que deram um pouco mais de trabalho para comprar. No próximo vídeo, eu vou trazer os outros importados mais populares para vocês conhecerem, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aqui qual perfume você mais gostou de ver, quais eu mostrei que ainda não tem resenha aqui no canal que você quer ver resenha que eu faço, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo. Se cuida. Beijos e tchau!